Os dados de janeiro a setembro deste ano da Polícia Rodoviária Federal somam 1.261 ocorrências, sendo elas 406 por falta de atenção, 176 por desobediência às normas e 104 por ingestão de bebida alcoólica. Apesar de ter havido uma redução, tanto no número de acidentes, do global, digamos assim, como nos de óbitos, o que chamou a atenção foi a desobediência por parte dos condutores aqui no estado e a nível nacional também, que aumentou. Já com relação aos óbitos que a gente teve aqui, se for fazer um detalhamento das causas que levaram esses óbitos, a primeira causa permanece sendo também a falta de atenção por parte do condutor, 21 acidentes por esse motivo. Em segundo lugar, empatados com 10 acidentes de cada causa, a desobediência também à norma de trânsito e ultrapassagens indevidas, que ultrapassagem a gente sabe que, principalmente frontal, soma a velocidade dos veículos e a chance de ter uma lesividade maior nesse tipo de acidente é altíssima. E na terceira causa, com 5 acidentes, velocidade excessiva. Por isso que justifica a gente fazer reiterados comandos de fiscalização de velocidade aqui no estado de Rondônia. A gente sabe que a conscientização do condutor é a principal chave. E todas as operações que a gente tem temáticas, como a gente vai ter agora próxima de finados, 2 de novembro, a gente reforça o nosso efetivo e a trinca que a gente chama para tentar reduzir a gravidade desses acidentes é campanhas de fiscalização de velocidade excessiva, com radar portátil, alcoolemia, por meio de teste de etilômetro, e também a ultrapassagens proibidas em pontos estratégicos, seja em faixa contínua, pontes e similares.